filmaram, as pessoas estavam sentadas no banco. Fala galera, mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos fazer uma fogueira. A gente já fez. Ah, já tá assando os marshmallows. É interessante. Eita, eu já Uhum. Calma, eu vou preparar os espetinhos. Eu posso preparar um? Quer preparar um? São dois por espeto, tá? Tá. preparar um. Pega um pra você. Calma, um pra você. Bora lá. E aí, Antônio? E aí, cara? É rápido aí, ó. Cuidado que é rápido, hein? Ó. Oi, Sara, lembra do marshmallow? Ó, vai ficando cremoso, ó. Olha aí, ó. Lembra assim? Eles colocavam até... Eu vou ficar aqui, ó. até uma cobertura. É, o Tonho já até se ajeitou. Quem que vai tocar o violão? Ali ele estragou, o homem desceu.